Pessoal, estamos com essa Renault Duster aqui, 2012, tá? 1.6, 16 válvulas, motor K4M, flex. Quilometragem dela tá com 69.223 ali em odômetro. Beleza? O problema desse carro aqui que a gente vai tentar resolver para o cliente aí, né? Vai ser uma revisão básica aí de troca de óleo e filtros. E esse carro eu já troquei correia dentada dele, correia de acessórios, os rolamentos há um tempo atrás na outra oficina. E a gente vai também ver alguns barulhos que ele tem de suspensão, tá? Eu já pude notar aqui que os amortecedores estão estourados, pelo menos desse lado aqui, ó. Tá com óleo. Ele tá batendo muito aqui as pinças, né? Principalmente desse lado aqui, ó. Isso aqui tá batendo bastante as pinças. Ele tem uma folga aqui, a princípio aqui no braço axial. Não é na ponteira, eu vou ter que tirar aqui a coifa para avaliar direitinho. Pode ser uma folga no braço axial ou na caixa de direção. A gente vai ter que tirar ali a coifa ali para poder ter certeza. Do lado de cá o amortecedor só está começando a suar também, mas amortecedores aí se troca os pares, né? O coxinho também já está arriado. Então seria necessária a troca dos amortecedores e os coxinhos dianteiros. Talvez aí os braços axial e resolver esse problema aqui com fazendo algum ajuste aqui, alguma coisa do tipo, para não ficar batendo. E tem um barulho que ele reclama que faz aqui na parte das correias. Eu vou ligar o carro aqui agora pra gente... Liga aí o carro aí, vamos ver se vai dar o barulho. Acelera um pouquinho aí. Tá bom. A Renault Duster aqui, pessoal, prosseguindo na manutenção, eu já removi aquela parte daquele suporte dos injetores, né? Que eu prefiro particularmente tirar o filtro de óleo por aqui, ó. Com acesso aqui, ó, tem um acesso muito mais fácil para soltar o filtro. Beleza? Deixa eu ligar o... Aí, ó. Fica show de bola aqui. Lá por baixo é um pouquinho mais complicadinho e tal. Eu prefiro soltar aqui e fica show de bola. Tira essa peça aqui fora, ó, com duas porquinhas 13 que vai aqui dentro. Fica tranquilão. E a parte da suspensão aqui eu já desmontei tudo, tá? Já tirei já os dois amortecedores. Eles estão ali, ó. Um tá ali, o outro tá do outro lado. Parte do braço axial. Esse lado aqui nem tanto, tá? Mas tá ruim, de qualquer forma. A gente substituiu os... Deu um corte repentino aí, pessoal, porque acabou a bateria do celular. Esse lado aqui já tá ruim já, tá? Nem tanto, tá, pessoal? Não tá totalmente estourado, mas o outro lado já tá fazendo barulho, então esse aqui a gente troca o conjunto, né? Troca o par, no caso. A ponteira de direção desse lado tá em bom estado, ó. Tá firme. Beleza? Essa dá pra seguir reutilizando. Já tirei aqui a parte das pastilhas também, que a gente vai ter que fazer um trabalho, a limpeza e lubrificação desses pinos e aplicar aí algum produto, algum tipo de silicone, algum produto para evitar esse barulho aí do cavalete das pinças aí. O barulho da correia de acessórios, esse carro na época, eu estava lembrando aqui, quando a gente substituiu a correia do alternador, né? Que a gente substituiu todas as correias do alternador e as duas polias, né? Da correia do alternador. Só que o tensionador dele tá meio que travado, tá, pessoal? Ele não tá tendo aquele efeito mola bacana do tensionador. Você força o tensionador e ele trava muito. Então teria que ser substituído o mecanismo mola do tensionador, né? O tensionador completo para simplificar. E aqui do outro lado tá ali o amortecedor. E aqui também já tá tudo desmontado. Beleza? E aqui acho que vai dar para pegar a folga ali. Não sei se deu para pegar em vídeo, mas com a roda no lugar você força aquele movimento assim, ó.
A folga tá bem grande, faz um barulhão danado. A parte de bieleta tá molinha ainda, mas não tá rasgada as coifinhas, tá? Não tá com folga. E a gente vai analisar melhor aí, mas eu creio que vai dar para seguir reutilizando aí as bieletas. Bucha do estabilizador também não tava ringindo e não tava com folga, então essa parte aí talvez a gente não vai mexer. Beleza? Na Duster, pessoal, chegou as peças aqui, tá? Tá aqui o quadro amortecedor. Se eu conseguir tirar ele daqui de dentro. Aqui. Os HG da Nakata. Pressurizado. Beleza? Aqui tá o filtro de óleo, né? Filtro de óleo. Tá os kits do coxim, né? Aqui tá os braços axiais. Beleza? Os dois braços axiais, filtro de combustível, o tensionador completo, né? Pela Holtz Brasil. Os kits é dessa marca aqui, 3C. Aqui tá o óleo do motor, né? Total. É isso aí. O tensionador, o outro, ele tá com esse efeito mola aqui, muito duro, tá? Tá travando, é isso que tá causando aquele barulho. A correia de acessórios tá em bom estado ainda, a gente vai permanecer com ela. Beleza? Deixa eu ver se tem um código aqui da peça. Tá aí. Beleza? A gente vai começar a aplicar essas peças aí no carro aí. E show de bola. Na Renault Duster aqui, pessoal, já instalei ali o filtro de óleo, né? Ali por cima. Depois eu só bater um descarbonizante aqui, né? Que é inevitável esse óleo que escorre aqui, né? Aí para não parecer ficar com aspecto de vazamento, você bate um descarbonizante aí e joga uma água que para. Que tira esse indício, né? Só que esse carro ele já tem um vazamento aqui, ó. Entre motor e câmbio, né? A princípio aí é um vazamento do retentor do volante do motor, né? Esse carro aqui, inclusive, ele já teve um problema de embreagem um tempo atrás, né? Inclusive foi trocada essa embreagem numa concessionária, né? Porque o dono do carro estava em viagem. Eu tinha feito uma revisão grande nesse carro, né? Porém, por mais que você faça uma revisão grande no carro e tal, troque vários itens, o carro é uma máquina, né? Então ele tem índice de quebra ainda. O que aconteceu? Nessa manutenção que eu tinha feito, a gente tinha substituído todos os fluidos, né? O óleo do motor, fluido de freio, fluido da embreagem. Aí eu notei que já tinha um vazamento aqui, né? Aí o que aconteceu? Ele viajou, o pedal da embreagem já não ficou 100%, né, pessoal? Porém ainda estava dando embreagem, né? Porém na estrada aconteceu o pior, né? O cilindro do câmbio estourou, né? Que eu não consegui definir se o vazamento era do fluido do freio, né? O fluido da embreagem, que compartilha com o fluido de freio, ou se era um vazamento de motor, né? Tava tudo muito sujo na época. Tava bem mais do que isso aqui, tá? Na época ainda eu cheguei a lavar para monitorar, porém o dono teve essa falta de sorte aí, né? A gente também, né? Que eu fiquei triste também pela situação, né? Mas acontece. Aí foi feito o serviço lá da troca do atuador do câmbio, né? Eu não lembro se ele substituiu a embreagem também, mas só que persiste aí um pequeno vazamento. Eu não sei também se isso pode ter sido alguma sangria, né, que fizeram no sistema, porque acaba vazando óleo e ficou melado, né? Então eu vou lavar novamente para monitorar essa questão aí. O detalhe é que já está faltando um parafuso aqui, ó, e o outro parafuso da caixa ali, ó, onde que tá? Já está quase caindo já, ó. Tá saindo com a mão. Então eu vou dar uma conferida nesses parafusos aqui da caixa. E vou ver se eu consigo um parafuso desse aqui para repor aqui, tá, pessoal? Mas como eu te falei, a oficina está há pouco tempo de funcionamento, né? Então nem sucata de parafuso ainda eu tenho. Mas eu vou ver se eu consigo um parafuso aqui, por mais que não seja igual, mas pelo menos para não ficar faltando aí. E apertar esse aqui e conferir os demais. O filtro de combustível novo já está instalado aí no lugar, beleza? O outro que saiu tá ali. Os braços axiais também já tá no lugar, ó, firme agora, né?
dos dois lados. Show de bola. Aí, ó. Firmezinho. Beleza? A Duster aqui, pessoal, deu uma lavada aqui por baixo aqui, tá? Tá até molhado ainda aí. A gente lavou tudo aí pra monitorar esse princípio de vazamento aí, tá? Não é um vazamento tão grande porque nem o protetor tava melado de óleo, o carro não vaza óleo no chão. O protetor só tava com aquele aspecto de óleo, né? Mas com poeira agarrada nele, né? Nada demais. A gente lavou tudo aí pra monitorar isso aí, pra ver certinho de onde que é o vazamento. O parafuso aqui, infelizmente, eu não consegui, tá? Com a rosca igual esse aqui. O outro que tava folgado ali eu apertei. E os demais aqui eu dei uma conferida, estavam todos apertados. Os amortecedores novos já estão no lugar, tá? Com os kits, beleza? Os kits de coxim e batente. Sobre a pinça de freio, eu apliquei um pouco de silicone de motor mesmo aqui, tá, pessoal? Na pastilha, pra diminuir o ruído aí, ó. Você pode bater aí na roda, você não ouve o barulho da pastilha batendo, beleza? Isso aí, até aí dá pra ver o silicone ainda aí, ó. Não vai afetar o funcionamento em nada aí do sistema de freio. E vai evitar o barulho, né? Show de bola. É show de bola aí a princípio aí, sem problemas, beleza? Só tem uma lâmpada do farol tá queimada desse lado aqui, a gente vai substituir. Eu dei uma conferida geral na iluminação, tá tudo ok, beleza? E aí, turma, beleza? Vou finalizar o vídeo da Duster aí, tá, pessoal? Já tem um pouco mais de uma semana que eu entreguei esse carro aí. Bacana? Aí, ó. A vida que é essas crianças aí, ó. Só joguinho, né? Então, mas voltando ao assunto do vídeo aí. O carro já tem um pouco mais de uma semana que eu entreguei, tá? O dono do carro teve essa semana lá na oficina lá. A gente teve uma conversa. Tive um feedback bacana dele a respeito da situação do carro, tá? Ele falou que acabou com os barulhos, né, que estavam incomodando ele, os barulhos na suspensão e o barulho dali que vinha das partes da correia do alternador, beleza? Eu até esqueci na conversa rápida que eu tive com ele, né, que estava um pouco corrida na oficina, ele também estava um pouco de pressa, né? Conversa rápida que eu tive com ele, eu nem deu tempo de eu falar da questão daquele parafuso que estava folgado, os parafusos que estavam faltando, né? O parafuso, né, na verdade, que tá faltando. Sobre a questão do vazamento de óleo, né? Que pra gente monitorar aí mais pra frente, né? Ele tem um outro carro, depois ele vai trazer pra gente estar verificando aí também, ele é proprietário da bomba atômica também, né? Um Maré 2.4. Inclusive tem um vídeo dele aí no canal aí. Acho que foi em dezembro que eu postei um vídeo mais ou menos desse carro aí, né? Inclusive o Maré que eu tenho hoje, eu comprei dele, né? Um 2.0 que deu um problema na correia lá do alternador, né? Travou um rolamento lá, entrou pra dentro da correia dentada. Isso é uma história longa. Beleza, pessoal? Mas deixa isso pra lá, depois eu falo mais dessa parte aí em outro vídeo. Beleza? Se gostou do vídeo, não se esquece de dar um like aí e se inscrever no canal. Beleza? Eu acho que eu vou deixar no link do vídeo, né? Lá embaixo, lá na descrição, na verdade, né? Um link do meu Facebook pessoal e da página da oficina. Beleza? E um e-mail aí também, às vezes, para um possível agendamento, né? Quem é aqui da região de Angra dos Reis, né? Rio de Janeiro. Beleza? Precisar, só entrar em contato aí. Bacana, pessoal? Um abraço agora, dessa vez, no final, finalizar o vídeo. Valeu, fui!